Gamer. E vamos continuar a história, Buzz. I'm Batman. Excelente jogo. E não saiu muito bem pros consoles, né? Pro computador, né? Eu tô naquele bug, ninguém encontrar mais depois disso também. Porque continuar dando pau. Eles não quiseram nem piratear direito mais. Mas é. A burrice que fizeram. Fizeram uma Rocksteady. Deixar outra pessoa cuidar disso. Agora que eu lembrei que eu não ajustei o negócio do chat. Vocês mandaram mensagem. E eu não responder é porque eu não tô vendo, porque a mensagem não tá aparecendo aqui pra mim. Deve ser algum bug no Twitch. Eu preciso resolver depois disso. Então vamos lá. O que eu tenho pra fazer aqui? Meu controle tá dando uns probleminha. Se dá muito problema, eu vou trocar pelo outro. Cavaleiro Arkham. Arkham Knight. Lembrou os controles que eu joguei. Pra cima. Até porque joguei mais cedo hoje o Shadow of Mordor. Ótimo. Onde o gás está passando, tá? Ter feito de outro jeito, ter feito o drone acima de uma vez, mas... essa opção de raio-x, ela...
Batman! Burro!
Fala de borracha. Caralho. Depois, né?
Thank you.
Só dois. Tudo dele, velho.
Então, Gabi. Tá se pisando, Gabi. Como chegar ali? Ah! Free from the trouble. Nossa, tem que subir o combate móvel aqui. Ah, tá. Ali. Tem gancho que nem do filme, né?
como que eu chego lá? Aquele bagulho.
Ambos, meu Deus. I try to challenge. Eu sou.
Isso, cara, não. Quase que eu consigo fazer.
Casa, ali mesmo, muito longe. Red Mask. Ah, que burro!
tava pulsando, mano. Cansado. Beleza? Usando um legado. Aí ela ficou. Só vou pegar um. Para jogar baixo. Bate o
Acho que não tem muito sentido. Filha do policial. Para Gordon. Ela foi paralisada da cintura para baixo. E sem ter nada passava a vida. Depois disso, a Bárbara ficou ficando com a nova identidade de Oráculo. Agora ela. Oráculo. Ela é o. Ela era o Oráculo agora, não é mais Batgirl. E agora ela dá um suporte pro Batman. A psicanalista do Asilo Arkham nada para tratar do Coringa. A Harley Quinzel. Em vez disso, acabou ficando tratada obsessivamente pelo paciente dela. Ela é o amor da. Ela se apaixonada por ele.
Howard. Ela namora comigo ou não? Esse foi o primeiro momento. Aí, ó. Órfão de aprender a sobreviver em meio das ruas de porta, sendo na cara que se transformou. Falada para sobreviver. Nada a fazer. As mais. Ginasta. É por isso que ela sabe da habilidades de ginasta para is laid with. Um soldado do exército americano bate no experimento. Soldado. Força, agilidade e inteligência. Por enganar com a Harley Quinn.